Oi, pessoal, primeiramente, muito obrigada por estarem aqui. Eu tenho algumas perguntas para você hoje. A primeira pergunta é: quais são os seus objetivos de vida? Qual é o seu projeto de vida? Depois é: qual é o seu ideal de vida? Ou seja, qual é a sua missão de vida? Não sei se é fácil de responder, mas vamos continuar. E o que da sua missão de vida conecta com a Fala Brasil? E o que você quer aprender ou extrair da Fala Brasil? E a última é o que você pode contribuir para a Fala Brasil, para os seus alunos, para a equipe. Para a rede da Fala Brasil, o que você de fato pode contribuir? Eu sei que nenhuma dessas perguntas é simples de responder, principalmente qual é a sua missão de vida. Então, eu vou falar algumas coisas para te ajudar a pensar na sua missão de vida, caso você não saiba. Quando a gente fala missão de vida, as pessoas sempre entendem algo como muito grande, algo que muda a vida dela e das outras pessoas, tudo mais. Pode ser isso. Mas missão de vida é algo que pode ser simples. E é algo que aqui a gente vai chamar de ideal de vida. Aqui a gente vai falar de ideal de vida e de projeto de vida. Vocês sabem a diferença entre ideal de vida e projeto de vida? Então, projeto de vida é tudo aquilo que tem um começo e um fim. Por exemplo, ler um livro, por exemplo, fazer uma faculdade, ter uma carreira conectada com a vocação, pode ser conectada com a vocação. No caso, por exemplo, estudar para ser advogado, se tornar advogado, ter uma carreira de advogado. Isso é um projeto de vida. Tudo aquilo que você realiza para você é conectado ao seu projeto de vida. Isso tem objetivos, tem metas a ser alcançado. E ideal de vida, que também vamos chamar de missão de vida, é algo que você realiza não só para você, que você realiza para outros também. É algo que te motiva, é algo que faz a sua vida fazer sentido. A gente pode chamar de força motriz. É aquilo que dá sentido, que faz a vida valer a pena, que faz você sentir a vida pulsando em você. Isso a gente chama de ideal de vida. O ideal de vida, ele não tá totalmente conectado com o quê? Ele tá mais conectado com o como. E o ideal de vida também está conectado com a felicidade, mas o ideal de vida não é a felicidade. A felicidade é o estado de espírito que você sente enquanto você está vivendo o seu ideal de vida. Quando você realiza um projeto, ou quando tudo flui bem naquele projeto, você sente felicidade, você sente satisfação. Mas normalmente, no projeto de vida, você sente satisfação em alguns momentos. Agora, quando você está vivendo o seu ideal de vida, a satisfação, a plenitude, a felicidade é um momento constante em sua vida, porque você sente que tudo aquilo que você faz faz sentido, a sua vida faz sentido. Então, a gente está dizendo que ter êxitos, ter objetivos, ter projetos de vida é errado? Não, de forma nenhuma. Muito pelo contrário, eles são necessários, são importantíssimos. O problema é você viver sem um ideal de vida. O ideal de vida, ele está conectado com os valores, ele está conectado com a sua essência, ele está conectado com quem você é. Quando você vive sem um ideal de vida, a vida, ela é muito conectada com objetivos e êxitos somente. E a vida vive em torno do ter. É uma abordagem qualitativa, aliás, quantitativa. A pessoa sempre quer mais. Ela sempre quer mais êxito, sempre quer mais objetivos, sempre quer mais posses. Isso é errado? Não. O errado é quando falta o ideal de vida. Não é errado você querer mais, não é errado você querer ter, muito pelo contrário. Mas quando a vida é só isso,
Isso não traz satisfação, não traz plenitude e o objetivo vai ser sempre mais o ter. E você nunca vai ter o que você de fato quer, que é a felicidade, que é a plenitude, que é a satisfação. Agora, quando você tem um ideal de vida, o êxito é o êxito que te traz satisfação, porque é o êxito do ideal de vida, é algo que vai ser bom para todos. É algo que traz felicidade para todos, não só para você. E você vai se sentir feliz, satisfeito e pleno na caminhada, na jornada, porque você vai ter a sensação o tempo inteiro de estar fazendo a vida fazer sentido. O ideal de vida ou missão, ele está conectado com os valores de vida. Então é uma vida com valor, é uma vida que faz sentido. Então o êxito daquilo também está conectado com valores. O êxito daquilo também é algo que faz sentido para todos. Então, como eu falei antes, o ideal de vida, ele é muito mais o como do que o quê. Vou dar um exemplo, por exemplo. Vou dar o exemplo da Fala Brasil. Eu, durante muito tempo, sempre busquei qual era a minha missão de vida. E eu comecei a entender que a minha missão de vida estava muito conectada com curar, com a cura. Estava muito conectada com ajudar os outros a abrirem a mente, a entender que existe outra realidade além dessa realidade do dia a dia. E eu comecei a realizar muitos projetos nesse sentido. E esses projetos me trouxeram satisfação, sim. Mas depois eu comecei a entender que as pessoas, elas estão em qualquer lugar. E se eu não pudesse realizar essa cura e ajudar as pessoas que estivessem perto de mim, não faria sentido ajudar outras pessoas. Quem são outras pessoas? Então a gente pensa, ah, eu quero mudar o mundo, eu quero ajudar as pessoas, tudo mais. E você não ajuda aquela pessoa que está do seu lado? Isso pode parecer clichê, mas começou a fazer muito sentido para mim. Então eu entendi que, independente de quem eu quisesse curar, independente do que eu quisesse fazer de grande na minha vida, primeiro eu teria que começar a fazer com as pessoas próximas a mim. Primeiro eu teria que saber servir os meus amigos, saber servir a minha equipe, saber servir os meus clientes com excelência, com doação. E aí depois eu poderia estar realmente aberta para se fazer isso com pessoas que eu não soubessem quem era. Então eu comecei a entender que a minha missão de vida, ela estava conectada com algo grande, sim, mas ela estava muito conectada também com o dia a dia, com eu de fato ser a pessoa que eu queria me tornar. Então eu comecei a realmente mudar a minha forma de agir. Muitas pessoas, elas estão totalmente insatisfeitas com a vida delas e elas querem mudar tudo. Tá certo, é necessário muitas vezes mudar tudo. É necessário muitas vezes pular no nada, no vazio. É necessário, é importante, se você está fazendo isso com o coração. Mas muitas vezes o que é necessário é mudar a forma de você fazer o que você está fazendo. Porque se você não muda a forma, mesmo que você vá e pule no vazio e largue tudo e vai morar no meio do mato, você vai continuar a mesma pessoa, fazendo as mesmas coisas que você fazia. Então, muitas vezes, mudar a forma, ou seja, se conectar com o seu ideal de vida, trazer o seu ideal de vida para o seu dia a dia, é necessário. Às vezes, somente isso ajuda. Então, resumindo, projeto de vida é algo que tem um começo, um meio, um fim, um objetivos, metas e tudo mais. Pode ser até a realização de um sonho. Ideal de vida está mais conectado com o como. O como você faz isso. Muitas vezes, essas duas coisas podem estar juntas. Por exemplo, você é um advogado. E você realmente faz com que a sua carreira transforme a vida de pessoas. Então você está conectado, a sua carreira está conectada com o seu ideal de vida. Muitas vezes não. Muitas vezes você vai ter o seu projeto de vida, que é aquilo que te dá dinheiro, te dá conforto, te dá satisfação também. Mas você vai realizar o seu ideal de vida, que é uma outra coisa. Então muitas vezes está conectado, muitas vezes não está conectado. Mas quanto mais você desenvolve o seu ideal de vida, mais você vai se tornar uma pessoa melhor e mais isso vai colaborar com o seu projeto de vida, de infinitas formas diferentes. Porque você vai se tornar uma pessoa mais
melhor para se lidar, porque você vai ver novas possibilidades, porque você vai ter uma rede de pessoas, enfim, por milhares de motivos. Então era isso que eu queria falar para ajudar você a pensar no que é o seu ideal de vida, a sua missão de vida. Eu vou falar sobre a missão da Fala Brasil. A missão da Fala Brasil é conectar pessoas de diferentes realidades, de diferentes culturas, de diferentes países. Eu comecei a entender, quando eu comecei a trabalhar com estrangeiros, que quando culturas diferentes elas se entendiam, elas podiam aprender uma com as outras. E o quanto que isso era rico e valioso para todo mundo. E quando as culturas não se entendem, o que acontece é a guerra, são os conflitos, é a exploração de um com o outro. É a dominação. Então eu comecei a realmente ter muito forte essa missão de conectar brasileiros com estrangeiros. E para isso a gente tem que ter uma empatia muito grande para entender quem é aquele estrangeiro que está ali. E também ter uma abertura para apresentar a nossa cultura sem querer transformar o outro. Muitos estrangeiros, quando eles vêm para o Brasil, eles querem ajudar. E o que é maravilhoso, mas muitos ainda querem ajudar com uma forma muito uma forma muito assistencialista, uma forma muito de que eles entendem o melhor para a gente. Isso é genuíno da parte deles. Ou então, muitas vezes, estrangeiros vêm para o Brasil achando que eles realmente são melhores e tudo mais, e que os brasileiros têm que aprender com ele. E muitas vezes o brasileiro acha que o estrangeiro não sabe nada, que o estrangeiro é bobo, que o estrangeiro não entende nada, que é passado para trás, que, enfim, que é fácil roubar o estrangeiro, pedir mais dinheiro do estrangeiro e tudo mais. A gente tem essa ideia de que o estrangeiro é ingênuo. Para mim, o X está em uma cultura de fato ouvir a outra e se abrir para a outra e entender que de forma nenhuma uma é superior à outra. Por exemplo, quando a gente está lidando com americanos, por exemplo, para mim a forma de produtividade americana, a forma de eficiência americana, a forma de planejamento americana, a forma de assertividade, a forma de atingir metas, goals, objetivos, é muito boa. A forma de marketing americano é muito boa e é algo extremamente valioso de ser aprendido. Mas, no meu ponto de vista, os americanos que estão aqui no Brasil, a maioria deles tem grande proveito aprendendo a flexibilidade brasileira, a forma humana dos brasileiros de fazer as coisas aqui, a proximidade que nós temos um do outro, a nossa conexão forte com a natureza, com o natural da vida, e essa sensação que a gente tem do fluir com a vida, de acreditar em coisas que nós não vemos, essa coisa da fé que nós temos. Então é muito valioso, no meu ponto de vista, quando uma de fato aprende com a outra. A gente ser só brasileiro, ser só flexível sempre, é extremamente improdutivo, é extremamente desgastante. Agora, a forma americana de ser sempre muito bem planejado, sempre muito bem organizado, também é desgastante. Então, para mim, uma não é melhor do que a outra, uma ensina para a outra. Então, para mim, é realmente essa conexão entre as duas culturas que aprendem. E é isso que eu trago para a Fala Brasil. E quando eu comecei a entender o quanto que eu aprendia com outras culturas, eu comecei a querer que várias pessoas pudessem ter acesso a isso. E é por isso que eu comecei a buscar professores que já tivessem uma certa sensibilidade para isso, para poder ensinar eles mais sobre isso. E para que eles pudessem causar impactos muito maiores junto comigo. E também quis trazer cada vez mais brasileiros para o circuito Fala Brasil, para que essas trocas fossem ainda mais valiosas. Tanto os estrangeiros aprendendo com brasileiros, tanto os brasileiros aprendendo com estrangeiros. Isso faz parte do Fala Brasil. Isso é a missão do Fala Brasil. E quando a nossa missão realmente está conectada com valores, as pessoas sentem isso sem que você precise ficar falando sobre isso o tempo inteiro. Isso é a identidade do Fala Brasil. Isso é a nossa identidade. Então é isso quando você tá, quando a pessoa também está vivendo esse ideal de vida. Quem ela é sentido por todas as pessoas. Então é isso, pessoal. Eu já falei um pouquinho da missão da Fala Brasil. Ah, só faltou uma coisa.
E cada vez mais eu tento trazer a minha missão também conectada com a Fala Brasil, que é essa missão do cuidado, de um cuidado do outro, essa missão da colaboração. Porque também quando a gente vive a nossa missão de vida, não tem mais motivos de competir. Porque a gente entende que o outro, a outra pessoa, é um companheiro de viagem, não é um competidor. A gente aprende com o outro. A gente ensina para o outro, o tempo inteiro é isso, essa troca constante. Então, eu estou cada vez mais trazendo para o Fala Brasil essa sensação de um cuidar do outro, um trocar com o outro, e também a liberdade. Quando eu comecei a viver a minha vida de empreendedora, eu comecei a sentir o que que é liberdade. E eu nunca quis construir uma empresa que a liberdade fosse só para mim. Então, eu quero cada vez mais e sempre criar essa liberdade com a equipe, criar essa troca com a equipe, para que a gente realmente possa criar cada vez uma empresa mais humana juntos e que a empresa seja de todo mundo e que tenha a identidade de todo mundo junto. É isso, pessoal. Então agora eu quero que vocês respondam as perguntas. Quais são os seus objetivos de vida ou projetos de vida? Qual é a sua missão de vida, ou seja, seu ideal de vida? O que da sua missão de vida se conecta com o Fala Brasil, ou seja, por que você está aqui com a gente? E o que da sua missão que se conecta com o Fala Brasil? O que você quer aprender ou extrair da Fala Brasil? E o que você pode contribuir com a Fala Brasil ou com os seus alunos? É isso. Fico aguardando a resposta de todos vocês.